tá, olha, mandam para fora da pista. Este clau. Será que os dois? Olha, posso clau. You have to leave the space. Ok. Foda-se, mano. Isto é autismo. GG. O que é que se passou? O gajo vem contra mim. Já estava na frente, mano. Já estava na frente. Já estavas na frente. O problema é que não tinhas o teu carro todo não tinha passado, não é? Sim, tens que travar. Tens que travar. Trava no caralho, mas é. Olha, já driftei aqui uma beca. Vou sempre para a terra aqui, ó, mano.